Legal, T de forra. Tigrão, Torão, esses aí eu vou jogar só depois, rapaziada. Agora eu vou tentar. Vou beliscar um pouco aqui na Raxal aqui que eu tô com um pressentimento bom. Beleza. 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 É o Elion Verso. Deixou de pôr um K no bolso? É. Aí é sacanagem, né? Aí é sacanagem. Aí, porra. Beleza. Ô, legal. Potinho. Ah, veio dois multiplicador. Legal. E aqui? Legal, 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 legal. Legal, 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 legal. Cara, isso que eu tô falando, ele tá querendo liberar, velho. Eu acho que eu só tenho que tentar mais vezes aqui. Vou ligar um pouco o turbo aqui pra ver. Ai, isso aí muita gente faz. É triste, tá ligado? É difícil, mas fazer o que acontece. O famoso acontece. Eu vou subir um pouco aqui, mas não vale a. Ah, se pagar, eu fico doido. O canto que veio da mata, pô. É o canto que veio da mata. Boa noite. Ah, Ricardo. Não, eu entrei numa maré de sorte. Eu entrei, entrei. Pô, ontem foi histórico, cara. Quem tava na live viu ontem. Foi histórico. Foi doideira demais. Legal. Legal. Pagou, pagou. Nossa, acho que vou ficar louco. Legal. Legal. Legal, rapaziada. Podemos forrar aqui, tá? Podemos forrar aqui. E não é pouca coisa, tá? Vamos ver. Baúzinho, baúzinho. Ah, não veio baúzinho, cara. Se vem baúzinho, eu fico doido da cabeça. Legal. Ô, aqui a forra é tensa, tá? Bora. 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 Paga, paga mais um. Arco-íris. Dito isso, arco-íris. Ah, sério que não vai vir arco-íris? Cara, tem que vir arco-íris, pelo amor de Deus! Cara, por que que não veio arco-íris, mano? Por que? Tinha que vir arco-íris, cara. Meu Deus do céu. Por que isso? Fiquei bolado. Rapaziada, sem ficar mandando essas coisas, flodando essas paradas aí, por favor. Cara. Agora fiquei bolado. Cadê? Eu queria fazer um negócio que agora eu esqueci de como é que. Acho que é aqui. O meio que eu queria aqui. É o coelho, né? Hoje é Páscoa, né? Páscoa, né? Páscoa. Páscoa, né? Páscoa. Ai. Ô, mas corremos, né? Corremos, né? Corremos. Cara, é só eu que acho que o bandidinho ele podia ter. Entendeu? Pagado mais? PG tá pagante hoje. Só o que acho que podia ter entregado mais aqui. E aí, chefe? Só eu que acho assim, mano, podia ter.
Pagado mais. Vou tentar mais um biscoitinho aqui só pra ver a doideira. Coelho pagante, vocês estão de meme. Ah, quando vem o arco-íris não paga. Vem arco-íris, sim, por favor. Pilantra. A 0800. Legal. Você viu um baúzinho aqui, doideira. Mas vai dar um trocadinho, tá? Vai dar um trocadinho. Cara, esse ratinho guaxinim pilantra aqui, cara, quando ele quer, ele é bom. Tanto mais. Paga, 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 paga. Não, é da Programmatic. Programmatic não, óbvio. É da Hacksaw. Ô, vocês estão deixando doido a cabeça. Será que vem? Se vir, ele paga uns milão. Se vir, paga uns milão. Nossa. Bagaçou no Gold Party? Primeira forrinha? Boa, a primeira forrinha a gente nunca esquece, né? Duvido se ele pagar aqui, eu fico doido da cabeça. Pagou! Meu Deus! Prepara. Prepara que agora a gente vai pra Dubai. Prepara que agora a gente vai pra Dubai, tá? Prepara. Prepara. Se isso aqui não der uns 10 mil, tô louco. Legal. Conecta. Conecta. Legal. Conecta. Ah, não pegou mais, né, cara? Legal, mas aqui vai dar legal. Legal, legal. 5? Imagine pegar 5? Imagine pegar 5. Deve ser coisa de outro universo. Nunca peguei. O máximo que peguei foi 3. Apaga, apaga, apaga mais um, paga mais um, paga mais um. Paga mais um, por favor, nunca pedi nada. Cara, eu podia ter pagado muito aqui. Legal. Um giro e um sonho com R$ 5 e 120 no Tigre da de boa. Oh, essas forrinhas assim é muito bom, né, cara, quando acontece. É muito bom quando acontece, né? Você é louco. É de se ficar doido da cabeça, velho. Legal. Cara, o guaxinim tá vindo forte! Então eu vou vir forte. Acho que vai dar bom aqui, hein? Rapaziada. Rapaziada. Se vir um potinho, eu fico louco. Boa, isso aí. Rapaziada, sempre dou uma dica. Fez uma forrinha. Não sabe o que fazer com a grana? Paga uma luz, paga uma água, compra um lanche, sei lá. Faz alguma coisa assim. Cara, é a melhor coisa que tem. Se aqui cair um. Porque se ali caísse ali um arco-íris aqui, é doideira.
Nesse naipe aqui é doideira cair um arco-íris. Aqui já roubou, já. O bagulho pagou pra caramba. Porrou no outro guaxinim? Nem ferrando que veio melancia. Já vamos lá pra coisa. PG. Foi em busca do meu Maxwing aqui. Legal, gosto quando vem esse baúzinho aí. Legal, legal. Não, esse jogo aqui é da Haxal. Não sei se é assim que pronuncia, mas na minha cabeça é. Bora, paga mais um bonuzinho pra nós. Pô, eu tô descobrindo que ele quer pagar mais um, tá? Tô achando que ele quer pagar mais um aqui. Ou se cair um arco-írisinho aqui, show. Não. Cair um arco-írisinho ali seria bom demais, cara. Fez o L, né? Faz o L, não tá. Com bônus de 80 foi 120 no duels. Bom, tá bom. Tentar pegar um arco-íris aqui, boa. Ah, quando vem o arco-íris, não paga. Bom, vamos vazar, vamos vazar, vamos vazar, vamos vazar. Já deu bom demais. Bom demais. Bom demais. Não jogue, não jogue, então, doido. Não jogue. Oxi. É, deu bom demais. Vamos pra nossa outra banquinha? Deu bom demais, deu bom demais. Deu bom demais, deu bom demais. Show? Perfeito, né? Perfeito.